pessoal, hoje eu venho com review da Suiri, das fashionistas Swapping Styles Wave 2, né, segunda wave que veio, das básicas. Então, vamos à caixa. A caixa tem vários símbolos geométricos, né, em roxo e preto, tá vendo, triângulos. Aqui vem escrito Suiri, né, aqui Barbie Fashionistas, e uma imagem da Barbie, né, escrito mudando o visual. Transparente desse lado, transparente desse aqui em cima. Atrás, visita Fashionistas Swapping Styles, né, mudando o visual. Aqui vem a suíte, daí mais a cabeça que é vendida separadamente, mais o vestido com o conjunto de sapato, forma essa boneca. Muito linda. Vamos agora à doll. Então, o cabelo dela é um loiro acinzentado. Ele tem a franja prendida para trás com este lacinho roxo. Vendo? Ele é meio onduladinho nas pontas. O brinco é igual da Glanda Wave 1, que é um lacinho e um coração prateado. A maquiagem dela é um lilazinho com um perolado, né? E o olho dela é bem marcado por lápis. Vendo? O batom dela é um rosinha bem claro. Ela vem com este vestido que é um tomara que caia, né? Mas tem essa partezinha de renda que prende ao pescoço. Não, na verdade não é um tomara que caia, porque tem essa partezinha de renda que prende no pescoço aqui atrás, fecha com velcro. Daí tem um lacinho roxo aqui. A parte do busto ela é prata, né? Um prata metálico, bem bonito. Aqui atrás o vestido ele é roxo, num tecido de cetim. E aqui na frente ele é listrado de branco, rosa, roxo e prata, né? Tudo com glitter. É uma cor bem brilhante, tá vendo? O vestido dela é bem brilhante. Ela é toda articulada. Vem com essa bolsa num tom de branco perolado, né? Que é a alça como se fosse uma corrente. Aqui tem um laço rosa. E a bolsa é como se fosse toda acolchoada. E finalizando nos sapatos, que eles são sapatos com uma, duas, três, quatro, cinco, seis tiras. E ele é roxinho e com salto normal. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado do review. Se gostaram, clique em gostei. Tchau e até o próximo.